e José Alencar foi tratado apenas com remédio. Inclusive, ele estava sedado e José Alencar foi tratado apenas com remédio. Inclusive, ele estava sedado para diminuir... Mede TV, aqui, ó! Para diminuir... Mede TV! Assista o Mede TV, iluminado! Tramontina, por favor, aqui. Por favor, aqui. Por favor, aqui. Não sabe, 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 não s